já algumas semanas que os vendedores de castanhas vão preenchendo as ruas das cidades, como é o caso do Porto. Mas este ano há queixas quanto ao custo de produção. Continuam quentes e boas, mas este ano são mais escassas e mais caras. A castanha está um bocado cara. Em relação ao ano passado, custa mais 1,5 € em quilo, porque houve quebra na produção. Há 44 anos a vender castanhas nas ruas do Porto. António Fernandes diz que, apesar do aumento do custo de produção, devido à seca e aos incêndios, o preço para o cliente mantém-se, o que vai fidelizando a clientela. Este ano vende-se muito mais que o ano passado. A venda aumentou muito. Nota-se, tem, mas porque há muitos turistas. 50% há quase que é turistas que a gente vende aqui. O senhor já é cliente habitual aqui? É habitual. Venho todos os dias aqui buscar as minhas castanhinhas. Como é que está a castanha este ano? Melhor, pior? Está melhor aqui. É bom. Nem deixei podres nem nada. Por acaso, é a melhor castanha que eu encontro aqui, nestas redondezas, não vou dizer que não. Muito obrigado e bom trabalho para vocês. O repórter da Record TV vai também provar a tão falada castanha, que é tão típica no outono, nas ruas da cidade do Porto. Sim, mas também se fosse feia, eu não as vendia. Já está aberta e tudo. Não abdica, portanto, nesta altura, comer castanhas assim e comprá-las na rua? Não abdico, não. Elas vão presas, se saírem daqui, vão todas para Custóias. Está-se a rir, mas ela sabe que é verdade. É diferente da castanha comida e assada em casa? É muito, muito diferente. Tem outro paladar, a sério. Agora, fora de brincadeiras, é mesmo maravilha das maravilhas, assim. Da Trindade passamos para a Rotunda da Boa Vista, onde a venda da castanha tem também corrido pelo melhor. Há dias que vendemos melhor, outros menos bons, mas vai-se vendendo. Como é que está a castanha este ano? Tem estado boa, sim, tem estado boa, não tem estado podre. Pelo menos eu não posso dizer que ela tem estado podre, porque não tem estado podre. E os dias em que esteve sol e não era tão convidativo e até algum calor para a castanha, agora com a baixa de temperaturas, é um benefício para vocês, calculo? É, sim, vem o frio, a chuva não, que as pessoas não vêm para a chuva, mas com o frio vendemos melhor. Meia dúzia ou uma dúzia de castanhas, quase ninguém fica indiferente a este fruto seco.